parecendo que tá virando o karma, né? Te sai. Olha o que aconteceu. Pneu. Dá pra ver aí? Um preguinho. Fé da mãe do prego. O pneu murchou. Comecei a sentir a traseira dela balançando, balançando. Fui ver, ó. Pneu no chão. Chamei o guincho, né? Olha o céu. Caraca, vai chover. Agora correr atrás de um resgate. Levar a moto pra arrumar. Pela roda ser raiada, o reparo dela, você não consegue fazer aquele reparo de macarrãozinho, né? Então, se você não tiver aquele reparo de pneu, aquele reparo da Motu ou de outras marcas, você fica na mão. Tô na mão. Essas horas que acontece esse tipo de coisa, que é importante você ter seguro, né? Que o seguro te dá cobertura. Eu não tenho, não tinha, né? Porque depois dessa eu vou fazer. Porque você tem a cobertura, né, cara? Já sabe quem que vai te socorrer, quem que vai fazer as coisas pra você. E eu sem seguro aqui, fico preso, né? Gasta mais. Agora tem que pegar um guincho pra levar até um borracheiro, pro borracheiro fazer o reparo na moto e eu poder voltar, né? Opa! Bom! Eu. Olha o pregão lá no meio do pneu, todo mundo. Fala aí, eu vou falar, tá funcionando? De guincho. Ó, tá vendo essa maneira de fixar aqui, ó, no guincho? Essa é a certa. Por quê? Outro dia o cara, vou até te falar, o cara fixou errado, estourou meus rolamentos de roda. Ah, foi puxando pra trás aqui, ó. Aqui prendeu do jeito certinho, velho. Tem que tomar o maior cuidado nisso aí. É a responsa do cão, né? Chegou. Tem que desmontar a roda. Os caras falaram de fazer, mas eu fico encanado, cara. O cara que não tá acostumado a mexer com essa moto aqui pra colocar a roda, tudo é. Ele tá em solo já. Pronto. Beleza. Joia, mano. Beleza. Olha. Furou o pneu. Tem um preguinho aí no meio do pneu. Você vai me salvar? Eu não amo o idioma. Que bom. Tá bom. Vai falar em japonês comigo, eu tô ferrado, cara. Pergunta pra fazer pra você ao vivo. Resolvemos tudo. Hoje aqui. Você vai nos salvar, porque falta uma Harley pra gente vender, bater a meta, e você é o escolhido. Puta vida, cadê a minha? Tá chegando daqui 20 dias, então você não precisa nem pagar. Vamos resolver essa bagaça aí, cara. Aí, cara, isso que é bom, você nunca tá desamparado aqui, né, cara? Desamparado, você é louco? Tá louco, velho. Olha a pastilha como é que tá, velho. Já era. A pastilha já tá no... no osso. Ô Maurício, quantos quilômetros dá pra andar com essa pastilha aqui? Sem velho. Frear. Sem frear? 50 mil. Aí. Tá aqui a danada. Aí, essa mesmo. Essa é boa, zero. Cara. Ela, a única coisa dela é que ela não é sinterizada, né? Sim, sim. Mas essa aqui aguenta bem. Tá? É, aguenta. Pô, freia melhor que a sinterizada, se quiser saber.
Mas diz que come disco. A turma fala, ah, come disco. Ah, velho. Só se acabar a pastilha. É, aí come mesmo, né? Aí come. É a moto mais bonita que tá aqui nesse showroom, hein? Essa é, hein, cara? Essa é moto de estrada, vocês já dá pra ver, né? Quanto ela tem rodado? 102 mil. Já fez o camp service? Já, fiz aqui. Olha só, Flavinho nesse momento vai passar pela mesma situação que eu passo todos os dias, porque o tempo está se formando e temos o fim do mundo chegando aqui em breve, certo, João? Vai pegar tudo o apocalipse na estrada. Ele tá vindo aí. Ele está vindo, vamos desligar. Saí para uma missão, acabou dando um monte de imprevisto, mas fiquei salvo aqui. Agora tá o tempo meio fechadão, mas vamos encarar. Acho que vai pegar uma chuvinha na estrada aí, que tá vindo água para lá. Mas valeu, cara. Valeu aí o suporte que o pessoal da Sorocaba HD deu para mim.